O Paysandu é o único mandante invicto entre os times que disputam as séries A, B e C. Esse levantamento leva em conta todas as competições que os clubes disputaram na temporada de 2022. Alô, torcida fiel bicolor, seja bem-vindo. Inscreva-se e fique atualizado com todas as notícias do Paysandu. A campanha do Paysandu como mandante é digna do apelido de Papão da Curuzu. A equipe bicolor é a única invicta como mandante entre as equipes das séries A, B e C. Esse levantamento leva em conta todas as competições que os clubes disputaram na temporada de 2022. Em casa, o Paysandu jogou 15 partidas, venceu 12 e empatou 3. Nesses jogos, o Papão marcou 34 gols e sofreu 8. Esse desempenho está fazendo a diferença na Série C. O time de Márcio Fernandes possui o melhor ataque da competição como mandante. Na Série C, o Papão tem 83,3% de aproveitamento atuando diante da torcida fiel bicolor. Esses resultados estão sustentando o time na ponta da tabela. Veja o desempenho do Paysandu jogando em solo paraense. O Papão vai jogar seu próximo jogo diante da fiel bicolor e espera continuar com o bom desempenho em solo paraense. O Paysandu já iniciou a venda de ingressos para essa partida. A equipe bicolor recebe o Figueirense, na Curuzu, segunda-feira, dia 25, pela 16ª rodada da Série C do Brasileiro. Deixe nos comentários a sua opinião. Fique com Deus e até o próximo vídeo.